Oi! Ah, finalmente! Então, o Josh e eu conversamos e fuder com a Blume já é um projeto bem antigo. Certo, vocês precisam de duas coisas pra acabar com a Blume. Atrair pessoas pra se unir à causa, pra se diferenciar dos trolls. E de muitos robôs pra dar conta dos dados que o CTOS tá processando. Valeu, Josh. Passamos a noite modificando nosso aplicativo pros seguidores poderem baixar e usamos o poder de processamento deles pra causa. Isso tá acontecendo? Tá acontecendo mesmo? É, cara, tá sim. É melhor começar a se mexer. Boa! Os bárbaros estão nos portões prontos pra arrancar a cabeça dos romanos. É, bora focar nos poderosos, expor e ridicularizar eles pra que as pessoas baixem o nosso aplicativo. Beleza. Não esquenta, bora começar com algo legal. Marcos, olha só você, são e salvo. Tava na dúvida depois do mergulho noturno. Chega aí, tu tem que dar uma olhada nisso. Voilá! Nosso aplicativo de busca open source. Tipo, todos nós reunimos vulnerabilidades que encontramos e incentivamos os outros a compartilhar seu trabalho, pesquisa, etc. Ok. E o que esse aplicativo aí faz? Amplia as aptidões, nos deixa irresistíveis ao gênero que escolhemos. Quê? Então é tipo aquelas paradas eu sei Kung Fu? Se Kung Fu fosse um gênero e não fosse tão 1999? Exato. Eis aqui as maravilhas da tecnologia. Impressora 3D? Essa é a Schwarzenegger das impressoras, capaz de produzir um arsenal de armas letais. É sério? É, tu pega o jeito e voa lá. Negociante hipster da morte. Maneiro, só que eu não sou hipster. Ah, vai repetindo isso pra si mesmo. Agora cria uma parada, mas não explode a gente. Por aqui. É bom tá aqui, cara. Vocês são todos hackers? É, pra participar disso aqui tem que ter algum tipo de habilidade. Cada um tem a sua. Tipo o Josh ali, sempre construindo coisas que não deviam funcionar. Agora ele tá tentando construir um drone gigante. E o Rich? Um bom engenheiro também, mas é melhor desmontando coisas. E aí, Citara? Ela tem habilidades de artista e designer gráfica. Sem ela, o DedSec andaria por aí sem rosto e voz. Mas e você? Quais são seus superpoderes? Coordenação tática ou resolver merdas? Você escolhe. Leva o DedSec pra onde ele tem mais impacto. Já ouviu falar do Prime 8? É um bando de hacker filho da puta. É.
Já tive uma treta com eles antes e não foi nada bom. É assim que eu gosto. Eu atualizei seu GPS. Linka comigo quando estiver pronto. E eu te informo tudo. Sempre rola alguma operação contra o Prime 8. Aposto que vão adorar sua ajuda. Bem maneiro. Hã? O lugar todo é muito maneiro. A gente rastreava feeds de notícia aqui. Agora é nosso mural de seguidores. Ele sabe se estamos em alta? Não. Ele se baseia em valores brutos. Quantas pessoas baixaram nosso app, nosso poder de processamento, esse tipo de coisa. Show! E por falar nisso, a gente está baixando o app do DedSec no seu celular enquanto conversamos. Quando terminar, você abre, clica na operação sugerida e vai pro parque para testar. Pode deixar. Mais uma coisa. Deixei um lembrete no seu telefone para você lembrar do objetivo. Obter poder de processamento suficiente para acabar com a Bloom. Depois dos comerciais, vamos nos sentar com um ex-artista de rua. Sweet Tea, como é conhecido na comunidade, está aqui para promover um novo livro com obras suas e uma novíssima linha de roupas, que inclui camisetas, bonés e muitos blings. Só material supimpa. O app já baixou e eu tô no parque. Qual é o teste? Faz o perfil do que tá aí perto. Pessoas, dispositivos. Vê o que dá pra captar. Assim vamos encontrar nossa próxima operação. E ao fazer coisas que são importantes pras pessoas, despertamos o interesse pelo DedSec. Quanto mais seguidores baixarem o app, mais dados a gente pega. É o ciclo da vida. Tá, e vê se encontra alguns componentes pra ajudar na nossa pesquisa. Negociante hipster. Chega! Ai... O web é nossa ferramenta de mineração de dados. Uma coleta sofisticada de informações. Ah, morte! Ok, ok. Deixa comigo. Mas e agora? É com você, cara. Você é livre pra fazer o que quiser. A gente posta operações no app do DedSec e completá-las rende seguidores. Seguidores são ouro. Seguidores significa computadores, que aumentam nosso poder de processamento e permitem fazer operações maiores. Aí, então qual é o lance com o Bobo Dex? Tu sabe que o Bobo tá gravando um disco novo, né? É, tô sabendo. Você não vai poder ouvir. O filho da puta do Gene Carcani botou milhões na mesa pra ficar com o disco pra ele. O que um CEO farmacêutico quer conceder de rap? O cara tem uma coleção enorme do Bobo. E provavelmente quer pendurar aquela merda como um troféu. Ele tá esfregando o dinheiro dele na nossa cara. Sabe se o Bobo fechou o negócio? Ele não anunciou nada ainda, mas vai aceitar. É grana pra cacete. Talvez ainda dê tempo para uma intervenção. Tempo para quê? Já ouviram falar de Gene Carcani, né? É um monte de merda que tava na TV rindo sobre como ele aumentou o preço do remédio para leucemia. O cara mais odiado da América? Por que pergunta? O cara é um grande fã de Bobo Dex. Deve ter lido que Bobo tá na cidade gravando músicas novas, porque tá oferecendo milhões para ficar com o álbum. Que idiota. Bobo nunca vai fazer isso. O verdadeiro não. Então vamos fazer isso por ele.
Eu vou visitar o Bobo e ver se consigo pegar umas músicas novas como prova de que estamos aí. Como contatamos o Carcani? Preciso que verifiquem entrevistas, podcasts, o que for. Encontrem algumas falas que a gente possa usar. Vamos fazer um soundboard. Uau, adorei! Maneiro! Aí, não assistam sem mim. Nos vemos no Hackerspace. Tô indo pra aí. A organização espiritual New Dawn está acusando a conselheira da Oakland, Miranda Comey, de difamação. Em uma entrevista recente, a conselheira descreveu a organização como um esquema de pirâmide fraudulento. A organização parece ter retrucado com mais do que apenas advogados. A vida da conselheira foi exposta recentemente, quando o prontuário médico do tratamento de mudança de sexo foi misteriosamente divulgado para a mídia. Uma porta-voz da New Dawn disse que a organização não tem nada a ver com o vazamento do prontuário médico e acusou a conselheira Comey de estar desesperada para chamar atenção. Consegui uma nova música do Bobo que o mundo ainda não ouviu. Como tá o soundboard? Fala! Aqui é Bobo Takes, mano! Perfeito! Como a gente contata o Carcani? Vou lá na mansão dele. Quero ver a cara dele quando a gente fizer isso. Thank you.
Alô? Qual é? Qual é? Quem é? Fala, mano. É o Bobo Dakes. Puta merda. Sou seu fã. Você aceita a minha oferta? É, eu gravei umas faixas da hora. Sério? Fantástico. Aham. Posso ouvir um trecho? Tô na área, tô na área. Quem me odeia, vaza logo. Se acha forte, toma bala de 3/8. Tu não é um herói, vai pro caixão. É o meu dia, como te mandou pra vala. Nossa, tá foda. É o seu melhor trampo. De nada. E isso é exclusivo, né? Ninguém mais vai ter, só eu? Aham. Como quer receber? Tu tem que ter grana, mano. Eu tenho. Só preciso saber como mandar. Oh, saca só. Ah, tá. Esse é o número? Aham. Aham. Foi. Confirmado. É seu. Que incrível, cara. Isso é como um sonho realizado. Fala, mano. É o Bobo Dakes. O quê? Geral fala que Deus fez o homem à imagem dele. Mas Deus se fez na imagem do Bobo. O que você tá falando? Fala, mano. É o Bobo Dakes. Não. Não. Não, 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 não. Oh, mas que porra! Não. Como? Qual é? O que tá fazendo comigo? Por que eu? Qual é? Eu sou bonzinho. São só negócios. Eu tenho acionista, seus putos. Galera, galera, ele acabou de doar 20 milhões pra pesquisa de leucemia. Tu tem que ter grana, mano. Aê, quem fez isso?